Desafie os seus limites, vá além das próprias expectativas. As mais avançadas tecnologias das pistas, movidas pela perfeição, podem ser vistas de perto no Audi Sport, o mais novo e exclusivo espaço da Audi Center Brasília. Já no tradicional e completo showroom, modelos com potência, segurança e conforto equilibrados para o seu dia a dia. A3, a partir de R$ 110.490, com taxa especial e saldo em 24 meses. Q3, com motor turbo, 6 airbags e shift pedals, a partir de R$ 134.990. E para quem precisa de ainda mais sofisticação, novo A4 Sedan, a partir de R$ 152.990. Descubra, experimente e seja muito bem-vindo ao Mundo Premium. As chaves estão aqui na Audi Center Brasília. Respeito no trânsito, uma via de mão dupla. Promoção girou, ligou, ganhou na TK Renault. É a sua oportunidade para conhecer os modelos mais desejados do Brasil e poder ganhar um Kwid 0 km na hora. Pessoal, é muito simples. É só vir a TK, pegar uma chave, abrir a porta do carro e se ligar, o carro é seu. Não foi dessa vez. E para ficar ainda melhor, a Renault vai sortear 80 carros. É muito fácil concorrer. É só preencher esse formulário, cadastrar no site e torcer. Chame os amigos, vem aqui para a TK Renault no Cia Trechum, ao lado do antigo Detran, e participe. Na mesma promoção, você pode escolher entrada de apenas R$ 100 ou taxa zero em até 48 meses. Nessa condição, você leva para casa a Duster Expression 2018 completona, com central multimídia Pioneer e câmera de marcha ré de graça. Para fechar, tem o Sandero Vibe, com preço imbatível, a partir de R$ 44.990, também com a opção de taxa zero em 36 meses. Oferta de verdade e com promoção girou, ligou, ganhou, só a Tecar faz. Eleve a sua exigência na hora de comprar um veículo seminovo. Observe a mecânica, a procedência, a documentação e a lataria. Para não arriscar, venha direto para a R15 Multimarcas. Só quem conhece a qualidade dos veículos dá garantia e ainda faz uma revisão completa para você dirigir tranquilo. A R15 tem modelos de todos os estilos e tamanhos, a partir de R$ 20.000. Precisa de financiamento? Aqui você consegue taxas justas e com aprovação rápida. Conheça a frota pessoalmente na loja da cidade do automóvel ou no site r15multimarcas.com.br. E para facilitar a sua vida, é possível filtrar a pesquisa por marca, modelo, ano e preço. R15 Multimarcas, o carro perfeito para você, está aqui. A Saga não vende carro, ela dá show, você sabe, né? Tanto que a concessionária aqui da EPSU tem todas as versões do novo Tiguan All Space 2018 à pronta entrega. Um SUV com potência, segurança, conforto e muita tecnologia. Nesse caso aqui, motor 1.4 turbo, mas tem também a versão R-Line com motor de 220 cavalos turbo também. Nesta outra parte do showroom da Saga Volks, tem Space Fox, tem Golf e, claro, né, tem a Amarok V6, a caminhonete mais potente da categoria. É só escolher o modelo. Mas eu já sei, você quer oferta, né? E nós separamos uma imbatível para este mês. É isso aí, Cleito. E eu, Éder, gerente comercial da Saga Volkswagen, trouxe essa grande oferta para você. É o Upmove TSI. É isso aí, pessoal. Upmove TSI completão. Ar, direção, vida e trava, airbag ABS, som original integrado ao painel com Bluetooth USB. Roda de liga leve, sensor de estacionamento e farol de neblina. E o preço? De R$ 55.900 por R$ 48.900. Tem coisa que só a Saga faz para você. E ainda mais, taxa zero. É isso mesmo, pessoal. Taxa zero em 24 meses. Só a Saga tem. Vem! Não importa o tamanho da garagem e do bolso, o seu carro está aqui na Saga Volks, casa de amigos. Acelere em direção às maiores novidades do mercado sobre duas rodas. Os principais lançamentos da Kawasaki você conhece primeiro aqui na Suprema, no Cia Trecho 3/4.
contagem regressiva para a chegada da Ninja 400. Inspirada nas pistas, nascida para as ruas, ela vai sair de fábrica com 9 cavalos a mais do que a irmã 300 e 4 quilos mais leve, para completar farol de LED, painel completão e várias outras tecnologias. Se prepare também para mais 2 séries limitadas. Z900 RS Café Racer, inspirada nas motos da década de 70. E em breve, você vai ver aqui na Suprema Kawasaki a ZX10R SE, ainda mais esportiva, com suspensão eletrônica e 3 modos de pilotagem. Atenção, porque a pré-venda para os 3 modelos já está disponível. Todos esses lançamentos e as motos já produzidas, modelo 2019, contam com 2 anos de garantia. Mais proteção para você com uma condição super especial. Versys 300 com entrada de R$ 990, mais 36 parcelas, de apenas R$ 733,99. Este mês você ainda leva emplacamento totalmente grátis. Seja radical, seja Suprema Kawasaki. Alcance todas as suas metas de vida em grande estilo. Chegue muito mais longe com o SsangYong. Este mês, a Dragon Motors oferece até 5 mil de desconto em todos os lançamentos. Tivoli, Corando, XLV e Action Sports. Faça um test drive e desfrute da precisão do câmbio Toyota e da potência dos motores com tecnologia Mercedes-Benz. Quer um modelo de outra montadora? A Dragon Motors conta com uma seleção impressionante de seminovos com procedência, baixa quilometragem e garantia. E na hora de fazer a revisão do seu carro, independentemente da marca, aproveite a mão de obra especializada e as promoções da Dragon Motors a poucos metros do Aeroporto Internacional de Brasília. Uma concessionária feita para pessoas exigentes como você. Dragon Motors, paixão por inovação. Na hora de comprar um seminovo, você tem 2 caminhos: confiar em quem não conhece ou fechar negócio aqui na Champion Peugeot, com mais de 20 anos de mercado. Além de tradição, aqui você tem taxas e preços justos, troca com troco e mão de obra gratuita por 1 ano. Agora, hora de você ver a qualidade dos carros. Renault Duster Dynamic 1.6 2016 completão, com ar-condicionado, direção hidráulica, travas e vidros elétricos, central medianave com GPS e câmera de marcha ré. Tudo isso com R$ 2.000 de desconto, de R$ 59.900 por R$ 57.900. Como os SUV são os veículos do momento, a Champion separou outro: Citroën Aircross Tendence 2015. Estilo aventureiro, com suspensão elevada para curtir a natureza e muito conforto. Você ainda vai ter espaço, ar-condicionado, câmbio automático, motor 1.6 flex e rodas de liga leve. Preço de tabela R$ 39.900. Valor especial Champion Peugeot, só R$ 36.900. Se o seu terreno é a cidade, onde o que importa é o luxo e a sofisticação, venha ver este Volvo S60 Momentum T5 2016. As imagens já falam tudo. Design elegante, rodas 18 polegadas, teto solar, bancos em couro com regulagem elétrica, tecnologia e muita segurança. Você ainda vai contar com um impressionante motor 2.0 turbo de 245 cavalos e câmbio automático, de R$ 109.900 por R$ 98.900. Qual endereço fica mais perto da sua casa? Cia Trecho 1/2, Candangolândia ou Cidade do Automóvel? É só escolher o local e realizar o seu sonho. Para facilitar ainda mais as coisas, a Champion Peugeot divide a entrada em 10 vezes no cartão de crédito e te dá 3 dias para testar o carro. Não gostou? É só voltar, pegar outro modelo e até o seu dinheiro de volta. É a garantia contra arrependimentos, benefício exclusivo Champion Peugeot. Prazer em servir. Quem passa no Cia Trecho 3 e vê a fachada da Santa Fé Lanternagem e Pintura, já imagina o que está por trás dela. Uma oficina moderna, completa, com profissionais treinados e, no fim da linha de montagem, um serviço de altíssima qualidade. E o que é bom para o seu carro precisa ser bom também, obviamente, para o seu bolso. A Santa Fé trabalha com as principais seguradoras do país e também faz serviços particulares, com garantia, preço justo e, o melhor, com pagamentos no cartão de crédito. E
para você que sonha em deixar o seu carro novo de novo, tem promoção inédita aqui na Santa Fé. Pintura geral, de tudo mesmo, para-choques, capô, teto, para-lamas, com valor especial, dividido em até 12 vezes, sem juros no cartão de crédito. E aí, João, o que você achou da Santa Fé Lanternagem de Pintura? Achei demais, velho. Tudo muito organizado, tudo no seu lugar. E o melhor, que chamou a atenção, foi aquela cabine de pintura ali, né? E tem garantia. Ah, é? Que toda pintura tem garantia de um ano por causa dessa cabine. Cabine de última geração foram instaladas há pouco tempo aqui na Santa Fé. Muito legal. E da organização? Achei demais. Tudo com o nome certinho, tudo separado pro setor. Muito legal. E sala de espera, já viu? Já, tomei até um cafezinho. Ah, muito bem. Santa Fé, seu carro novo, de novo. Sofisticação combina e muito com a economia. Quem valoriza o dinheiro nem perde tempo. Vem direto aqui para a Landtec. A oficina tem equipamentos e profissionais com mais de 20 anos de experiência em concessionárias, mas com uma grande diferença: preço justo e pagamento facilitado em até 5 vezes no cartão de crédito. E tem outro detalhe: antes de qualquer manutenção, os mecânicos fazem um diagnóstico preciso e só trocam o que for realmente necessário. Tudo isso faz da Landtec a principal especialista em veículos da Land Rover, Jaguar e Volvo no Centro-Oeste. Gosta de promoção? Troca de pastilhas para Evoque e Volvo XC60 a partir de R$600 o par instaladas. E nem precisa de agendamento, o serviço é feito na hora. Se mesmo assim você estiver sem tempo para trazer o carro, é só ligar que a oficina móvel vai até você. Revisões básicas, suspensão e freios, troca de bateria e de óleo com um sistema a vácuo no conforto da sua casa. Landtec, transparência e qualidade como tem que ser. Quem valoriza o dinheiro não compra qualquer carro. Observa a procedência, a pintura, o motor e a documentação. Todos esses detalhes são extremamente importantes para se evitar prejuízos. A Baticar se preocupa com o seu bolso e conta com cerca de 300 seminovos a partir de R$18 mil. Popular e prêmio, hatch, sedã e até caminhonete. Todas as possibilidades para acompanhar o seu estilo de vida. Claro, com preço justo e financiamento rápido, com taxas a partir de 0,99, que pode ser fechado aqui mesmo. Essa seriedade é só uma das razões da Baticar ser hoje a principal referência em intermediação em Brasília. Porque se você precisar vender o seu carro, os consultores cuidam de tudo, do anúncio na internet à assinatura do contrato. Falou em seminovos de qualidade, falou Baticar, o jeito mais inteligente de comprar ou vender um carro.
visitar a sua concessionária ou loja e aumentar as vendas? Anuncie no Ofertas Vroom, que vai ao ar todas as sextas, às 1h40 da tarde, e aos sábados, às 10h30 da manhã, aqui na TV Brasília Rede TV. Ofertas Vroom, te ajudando a fechar o melhor negócio.